Bem, nós começamos hoje o nosso Palavras Cruzadas de uma forma diferente. Começamos ouvindo essa música maravilhosa do Jacó do Bandolim, chamado Santa Morena, apresentado aqui por esse quinteto, né, de choro do Instituto de Arte. São todos alunos de graduação do curso de Música Popular Brasileira do Instituto de Artes. Então hoje não vai ser uma palavra cruzada com cinco, né? E os meus convidados hoje aqui são os alunos. Primeiro, o Matheus Cripa, violão de sete cordas, o Gabriel Peregrino, que é o pandeiro, o Guilherme Sakamuta, bandolim, o Matheus Coelho, clarinete, e o Matheus Marx, saxofone. Eles formam quase que um quinteto, podia chamar M3G2, né? Afinal, são três Matheus, um Gabriel, um Guilherme, né? Eu sou o Marcos Vinícius Osório, jornalista e pesquisador do Laboratório de Jornalismo da Unicamp. O que é muito importante ver é que todos esses jovens aqui se conheceram no Instituto de Artes, no curso, né, de Música Popular Brasileira. Cada um vem de uma região do país, né, todos eles músicos, e procuraram e se encontraram aqui no IA. E eu queria, a minha pergunta, primeira pergunta para vocês, como é que vocês se encontraram para fazer choro? Porque choro é uma música muito antiga, né? Choro, acho que é a primeira música urbana brasileira do segunda metade do 19. Como é que vocês se encontraram para fazer choro no IA? Vai, você. Não, primeiramente só queria falar que está faltando ainda um elemento, né? Que é o Ricardo, o violão de seis. Ah, tem um violão de seis? Tem, tem. É um sexteto, na verdade. Ele está lá então, em São Carlos. Aí já tem um R1. Só para quebrar o protocolo. É. Mas eu acredito que a gente se encontrou... foi muito importante esse festival de choro, né? O primeiro encontro de choro de Campinas desse ano, que foi ali durante as aulas, né? Durante a semana do encontro teve as aulas. E que foi no IA, né? No Instituto de Artes. Foi no Instituto de Artes. Isso. E tiveram as rodas, né? Por bares aí de Barão Geraldo e da cidade de Campinas. E aí a gente começou a conversar e querer formar um regional de choro, mas com os alunos da Unicamp, né? Que eu acho que há muito tempo, como a gente estava conversando, que não acontecia isso aqui, né? Sim. E tá todo mundo com essa vontade de aprender a linguagem dessa música que tão antiga, né? Mas que também vem se renovando. É tão antiga e se renova e nunca se perde, né? O choro exatamente. É sempre presente no cotidiano. É. Como é que foi essa experiência de tocar em bares nesse encontro? Quem mais pode falar? Isso é uma coisa que já acontecia, assim. Tem rodas semanais aqui em Barão, que eventualmente a gente se encontrava lá também, né? Sim. Só que na Semana do Choro foi um negócio mais intenso, que rolava todo dia, e aí a convivência foi sendo maior, e até depois do festival, acabou que nos corredores do Instituto a gente andava lá e juntava dois, começava a tocar e já começava a roda e tal. Então, a partir dessa vivência toda, né, que essa ideia foi surgindo. Matheus, quer falar? Não, engraçado, teve um episódio que eu tava tirando um choro na sala, e aí, de repente, o Matheus, meu pipa, ele bateu na porta e falou assim, cara, você que tá tocando choro? E eu falei assim, que tal a gente montar um grupo de choro? Isso foi antes do encontro, né? Bem, aí eu queria perguntar para o Matheus Coelho, que é o clarinetista, é do Sul Mato Grosso. Como é que foi a tua iniciação musical lá atrás? Que você já veio sabendo tocar. Sim. Eu, na verdade, eu sou músico erudito também. Ah, você é músico erudito também? Eu faço também? Regência aqui na Unicamp. Ah, você faz regência? Nada a ver. Ah, né? Que legal. Mas como eu sou clarinetista, eu sou apaixonado pelo choro. Eu aprendi lá no Mato Grosso do Sul mesmo, Campo Grande. Começou mais assim quando... O maestro lá da Orquestra Sinfônica, ele também gosta muito de choro. Ele conhece um compositor de choro, chamado José Amita da Costa. Sei. É o Sarrafo. Sarrafo. É todo Sarrafo, seu apelido. É, o maestro Sarrafo. O Sarrafo, ele compôs alguns choros, aí mandou para a gravadora, a gravadora fechou, e aí ele perdeu os choros, ficou meio frustrado, só que aí veio à tona agora, os choros do Sarrafo. E vocês aí eu gravei, a gente já gravou. Já gravaram. Em 2012. A gente viajou para Portugal também para divulgar o choro do Sarrafo. Que legal. E aí começou mesmo minha vida no choro. Aí eu vim para cá fazer regência, encontrei esse pessoal bom pra caramba.
Eu queria perguntar lá para o Gabriel, lá atrás. Gabriel, como é que você tocava o que antes de vir para a Unicamp? Porque todos vocês, antes de vir, todo mundo já tocava um instrumento. Né? Quem vem para fazer música na Unicamp sempre já toca um instrumento. Né? E vem, inclusive tem um exame de instrumento, aptidão, né? De aptidão, né? Para entrar no vestibular da Unicamp tem o exame de aptidão de instrumento. E você, Gabriel? Eu tocava percussão antes de entrar aqui, mas o meu contato com o choro era muito pouco. Eu sou de Marília, no interior de São Paulo, e eu frequentava algumas rodas em Ourinhos. Ah, em Ourinhos você frequentava? É, eu fazia as aulas lá, no Projeto Guri de lá. Sim. E eu, num dos anos eu fui pro festival de música, que tem todo ano lá em Ourinhos. Inclusive eu conheci o Guilherme e o Matheus lá. O Matheus eu conheci numa das rodas de choro. Ah, numa roda de choro lá? É, era assim, de passagem, né? Sim, mas isso... conheci, assim, tá. Aí, mas... Aí tocamos junto. Tocamos, né? Junto lá, nas rodas de Ourinhos, do festival. E lá que eu comecei a ter mais contato com o choro. E aí eu conheci o pessoal que já morava lá, e como eu ia pra lá toda semana, eu comecei a tocar um pouco mais. O que é legal no choro, né, é essa coisa da roda, né? É. Que você não é porque você vai no bar para beber, nem se apresentar. A roda de choro que todo mundo vai entrando e vai tocando. Eu trouxe vocês aqui no programa justamente para mostrar como é que se junta essa vontade de fazer coisas, né? Da vontade do músico de você tocar. Isso que, essa, quer dizer, ele faz música erudita, faz regência, mas ao mesmo tempo toca popular, toca chorinho, tá certo? Sim. E tem uma coisa que conversa nos instrumentos do choro, que é absolutamente genial, que é o improviso, né? Eu acho que a alma do choro é improviso, né? E aí eu vou perguntar ali para o futuro maestro, que ia ser, por que o improviso é importante no choro? Porque a música erudita é mais fechada, tá certo? Qual que é a importância desta habilidade do choro, do instrumento, conversar com o outro livremente? Até pelo fato de a gente tocar em rodas, que é uma coisa bem mais aberta, eu acho que, não sei, se torna até uma brincadeira. A conversa, é, porque você brinca, né? Sim. É um instrumento com o outro. Conversa, né? Uma conversa. Você chega na roda... Faz uma conversa aí. Uma conversa? Né? No som. Conversa com o instrumento. Faz uma conversa entre os dois instrumentos. Isso. E aí você passa o dia inteiro, né, tocando. É. Né? Essa aqui é a conversa legal. Vamos puxar um pouco a conversa, porque, na verdade, nós estamos na universidade, vocês estão fazendo curso aí. Qual que é a importância que vocês veem no papel de um curso de música popular brasileira, como tem aqui no IA, nessa preservação da cultura musical brasileira? Quem quer falar? Da presença do choro na universidade. Do choro, do samba, quer dizer, porque a universidade é o lugar onde que você estuda isto, onde você preserva essa cultura musical, onde você normatiza o ensino dessa música. Né? Eu acho que até dentro da universidade é um espaço que tem que ser conquistado ainda, porque assim, tem uma tradição de música americana e de música erudita que é muito forte lá dentro. Que é o jazz? É, sim. Mas o jazz é quase que primo irmão do choro, né? Ah, sim, né? Mas é um primo irmão de outro lugar. É, de um outro lugar, mas sempre tem. Na verdade, se não tivesse negro, não teria nem choro, nem jazz, né? É, mas é o primo da outra cidade, né? Sabe? Que mora na cela. Mora lá no país do outro estado. A gente estava vendo isso até na aula de história, né? É. Que acho que tem sido muito importante, assim. Falando só desses dois gêneros, a construção histórica dos Estados Unidos e do Brasil, elas são muito diferentes, né? A religião que foi pautada em uma e outra são diferentes. Então, eu acho que isso distancia muito, né? O processo histórico foi distinto. Apesar da música ser essencialmente negra, o processo histórico de como se desenvolveu... A hegemonia cultural de lá e a não-hegemonia daqui, a miscigenação que a gente tem aqui. A coisa do gueto. É.
Não, mas até quando a música do gueto passou a ter seu valor reconhecido lá, e aquilo foi sendo... foi ecoando pelo mundo, né? É inevitável que isso vai influenciar outros lugares, e assim, com força. Existe o cinema por detrás, é uma indústria. Hoje aqui a gente estuda, eu vejo assim, que a gente estuda muito a teoria de música jazzística, assim, e não tanto a linguagem de choro, por exemplo, dentro da sala de aula. Entendi. Então, nesse sentido, eu acho que é um espaço que... tem que ser conquistado. Sim, sim. Mas acho que vem conquistando, né? Sim, com certeza. Aos poucos vem... vem conquistando. Sim. O que vocês veem, o que vocês gostariam que... te ver para os seus colegas em termos de música popular brasileira, todos que vocês gostam de música popular brasileira, o que seria bom ter aqui mais? Acho que essa vivência de música popular mesmo, que a música brasileira tem, de uma forma bem peculiar, assim. Sei. Essa espontaneidade de fazer uma roda. Essa junção, porque vários alunos daqui saíram e montaram outros grupos. Sim. Né? Isto que é importante ver, que o nosso curso de música acho que tem quase 20 anos, não é isso? Graduação em música, está por volta um pouco mais, se não me engano, quase 25 anos que tem a graduação em música popular brasileira. E muita gente saiu daqui. Né? Sim, sim. Muita gente importante, muita hoje que está no cenário musical brasileiro, com vários conjuntos e tal. Né? Qual a expectativa de vocês para o futuro? Para mim é tocar. Tocar. Poder continuar tocando choro. Tocando o quê? Choro? Também, casa brasileira, em real. Depois que a gente sair daqui. O que você pretende fazer, Matheus? A ideia, como são 3 bacharéis aqui, né? Sim. A gente não está... você está na licenciatura, Cripa? Não, são 4. Quatro bacharéis. São 4 bacharéis? É. Não tem ninguém de licenciatura? Não. A não ser o Matheus Coelho na regência. Mas como são os 4 bacharéis, a ideia é sair daqui tocando e dominando a música brasileira mesmo. Tem sempre a opção da carreira acadêmica, né, que é uma coisa mais recente e mais, assim, com esse processo de academização do aprendizado musical, né? Bom, vamos fazer o seguinte, nós vamos ter que encerrar o bloco, o que nós vamos ouvir agora naquele tempo do Pixinguinha? Thank you.
E assim nós encerramos o primeiro bloco do nosso Palavras Cruzadas de hoje com este conjunto recém-formado, recentissimamente formado, dos alunos do Instituto de Arte. Encerramos esse primeiro bloco com essa maravilhosa música do Pixinguinha naquele tempo. Nós voltamos já já com nossas Palavras Cruzadas de hoje. Segundo bloco do nosso Palavras Cruzadas de hoje, né, que começamos com essa maravilhosa música do Pixinguinha, Seu Lourenço do Vinho, né? É isso que é, acho que o sax alto estava chamando o Seu Lourenço para pedir o vinho, né? E o clarinete respondia, não tem, vai chegar mais tarde. Tá. Mas eu queria que vocês falassem um pouco sobre a experiência de vocês como musical. Como é que vocês, cada um de vocês, começou a gostar de música? Porque, lembrando, né, a quem está nos ouvindo aqui, aos jovens que estão nos ouvindo, que para vir para a Unicamp para fazer o curso de graduação, tem um teste de aptidão, inclusive no instrumento. Ou seja, se não tocar nenhum instrumento, não entra na Unicamp. Tem que já saber um pouco de música antes de vir para a Unicamp. Então, eu queria começar pela ordem, como está aqui o nosso conjunto, né? O Matheus Cripa. Quando começou essa paixão pela música e como foi até você chegar aqui na Unicamp? Então, começando lá do começo mesmo, né? Minha mãe, ela estudou durante... Só que isso quando ela não chegou a se profissionalizar, assim, mas quando ela era criança, até adolescência, ela estudou piano erudito. Sim. Então, em casa tinha um piano. Eu, no começo ali, eu era moleque mesmo, assim, 8 anos, tal. Eu sentei no piano, cheguei a ter umas aulas, mas eu não... achava muito rigoroso, assim, achando que o violão ia ser diferente. E acabei, quero estudar violão, queria tocar violão, não é estudar, né? Tocar violão e tal. E foi isso, assim, acho que 8, 9 anos. Mas quando eu tinha uns 15 que eu comecei a falar,
acho que, né, levar as coisas mais sérias, né, acho que a parada é séria, estudar, pensando, né, talvez me tornar um músico mesmo, profissional, né, viver disso. Gabriel Peregrino. Eu também vim da parte da minha família, era uma parte eram músicos, a minha mãe era professora de piano, mas ela não se profissionalizou também. Era professora de piano? Era professora de piano, mas aí eu tenho um irmão gêmeo, aí quando a gente nasceu ela parou de tocar. Mas aí quando eu fiz 7 anos, eu queria fazer aula de música e eu entrei no Projeto Guri para fazer aula e minha mãe me colocou na aula de percussão. Projeto Guri é aquele projeto do Estado? Isso. E eu falei, mãe, eu quero fazer aula de bateria, que eu gostava, ver as pessoas tocando, eu achava aquelas baquetas voando assim. Que... E aí minha mãe falou assim, não tem aula de bateria, tem aula de percussão. Aí eu perguntei, o que é percussão pra ela? Aí ela falou, percussão é essas coisas que você bate. Aí eu levei isso pro resto da vida. E aí ela me colocou na aula de percussão, eu não fazia ideia do que era percussão, e eu acabei gostando mais hoje em dia da percussão do que da bateria. E aí uns anos atrás, uns 3 anos atrás, eu fui conhecendo mais a música popular. A percussão popular. E aí um dia eu ganhei o pandeiro também, que eu fiquei apaixonado. Quando eu vi o Marco Suzano tocando, o Jorginho. Do pandeiro? Isso. É, grande figura. E aí eu comecei a ouvir mais isso, ouvir mais música popular, que eu não ouvia tanto. E aí um dia eu fui numa roda de choro, sem querer. Nem sabia nem tocar pandeiro ainda. E vi o pessoal tocando e achei aquilo lindo. E fui atrás pra estudar. Eu decidi que eu queria fazer uma... faculdade de música quando eu tinha 15 ou 16, no ensino fundamental. Eu demorei para me tocar que dava para fazer isso, entendeu? Sei. Eu ainda nem passava isso na cabeça. E aí eu comecei a estudar mais, e aí eu prestei aqui, agora estou fazendo... E quando você prestou, o instrumento que você prestou foi pandeiro aqui? Não, foi percussão erudita. Ah, foi percussão erudita. Estou fazendo percussão erudita aqui. Guilherme Sakamuta, como é que foi seu aprendizado musical? Meu pai ele tinha um violão em casa, né? Ele... Assim, tocava com os amigos e tal, nada demais. E aí, quando eu era criança, eu ficava brincando com o violão, pegava lá, ficava fazendo barulho. E com os 8 anos, ele pegou uma guitarra pra mim e me botou pra ter aula. Aí eu fui tendo aula, assim, fui gostando, levando um jeito lá no instrumento, né? Inclusive, com os 13 anos, eu queria parar de fazer aula, assim, porque... Achava que sabia tudo. Não, achava que não precisava saber mais de nada. Olha, já tá bom. Já sei, tá bom. Já sei tudo. E ele bateu o pé e não deixou eu parar de fazer aula, não. Falou pro meu professor, me convenceu e eu acabei continuando, né? E aí, anos depois, quando eu decidi vir pra cá, ele já tomou a posição contrária, né? Falou, não, peraí. Agora não quero. Agora não é assim também, né? Mas eu tomava como hobby a música até então, né? Mas comecei a acompanhar a cantora e fazer algumas coisas e assim, subi no palco mesmo e aí eu comecei a tomar interesse pela coisa, achei muito bom. E aí isso aí se estuda e tenta entrar aqui, né? Que, já que é uma carreira assim, que não tem um caminho muito tradicional, né? A gente busca se apoiar alguma coisa, né? E aí nesse meio, assim, me pareceu a universidade o melhor caminho. Assim. Na busca desse caminho. Matheus Coelho, você que vem lá do Mato Grosso do Sul. Isso. Clarinetista erudito. E também você faz regência. Isso. Como é a paixão pela música? Bom, meu pai, ele toca violão também. Meu pai e minha mãe. Os dois? É. Popular, pantaneiro? É, sertanejo. Som, né? Maravilhoso. Minha mãe é mais violão pouco pro popular. Não, não. Violão mesmo. De... 16 anos. E eu sempre vi meu pai tocando, sempre gostei do som. E daí como é que você foi pro clarinete? Então, eu comecei a pegar violão escondido da minha mãe. Como é que ela não saiba? E comecei a aprender o violão, até que me deram uma flautinha doce de presente. De 1,99 e tal. Sim. E aí eu comecei a tocar, ficava o dia inteiro tocando. Tocava barra, né? Jovem. Primeiro tocava barra, né? Tocava flautinha sempre. Asa branca, essas coisas. Exatamente. E... Aliás, a origem do choro é isso, né? Só para lembrar, era flauta de madeira e violão. Essa é a origem do choro lá atrás, no final do 19, essa era a origem, era só flauta e violão. Até que eu entrei na bandinha do colégio, comecei a tocar percussão, só que aí viram que eu tocava flauta, me emprestaram clarinete para eu começar a estudar. E aí, desde então,
gostei muito, assim, me apaixonei. E aí, como é que veio, como é que foi o passo para vir para a Unicamp? É, o passo, eu sempre gostei de todos os instrumentos, assim. Sempre tive... E daí a regência? É, gostei de todos os timbres, sempre gostei da... os maestros gerindo a orquestra, eu achei isso muito bonito. Então, eu me vi, me espelhei e vim para cá. Muito bem. Matheus Marques, sax alto. Como é que foi então, teu início musical? A gente aprende a gostar de música em casa, né? Mas meus pais são músicos frustrados. Os dois? Os dois. É. E, mas sempre ouvi bons discos em casa e sempre na influência brasileira. Tá. Estrangeiro eu tive muito pouco, ouvi muito pouco. E aí, como todo mundo, né, aula de musicalização na escola é flauta doce. E aí eu fiz flauta doce na terceira e quarta série e já tinha aprendido uma teoria musical, ler partitura. E aí cheguei na oitava série, minha mãe falou assim, opa, você lê partitura, você não vai deixar de tocar um instrumento. Eu tinha um irmão fazendo um clássico e o outro tocava popular, violão e cavaco. Ah, e aí eu já... Aí você foi pro sopro. É, e aí eu falei assim, putz, e agora, o que eu toco? E aí eu pensei na bateria e sax, porque eu tinha um amigo que tocava sax. E aí eu acabei pegando sax pra ir nessa onda mais pop, né? É. Mas aí eu acabei mirando pro choro agora. Bom, o meu diretor está dizendo, acabou o tempo? Não dá para começar com a música? Bom, então nós vamos encerrar esse bloco. Tenho o prazer aqui de receber os alunos do Instituto de Artes, que tem este magnífico, esse conjunto chorinho, não vou falar mais. Eles estão começando o conjunto do choro. Eu quero que essa coisa legal desse programa é mostrar para eles essa paixão pela música, como chegaram, a importância que eles chegaram na universidade, né? E como é importante a universidade na formação do músico de MPB também, né? Porque todo mundo acha que, não preciso, né? Como disse aqui o Guilherme, não precisa, chega uma idade que eu não preciso aprender mais nada. Nada, né? Na verdade, tem muito a aprender, né? Tem muito a aprender. Acho que a universidade ensina muito. Inclusive, ela não só ensina, como ela cria oportunidades, coisas que vocês não teriam no cotidiano, cada um no seu lugar de origem, né? Eu acho que essa que é a importância da universidade. Nós voltamos já com o nosso Palavras Cruzadas de hoje, que tem como título, né? Choro em Pauta, né? E tem esse chorinho dos 3 M's e 2 G's e mais um R, né? Mas voltamos já com o nosso Palavras Cruzadas. Bem, voltamos com o nosso último bloco do Palavras Cruzadas de hoje, que tem como tema o choro em pauta, né? E eu trouxe aqui nos estúdios da RTV este jovem, são jovens e tem um jovíssimo conjunto de choro, né? Formado pelo Matheus Cripa, no violão de 7 cordas, o Gabriel Peregrino, no pandeiro, o Guilherme Sakamuta, bandolim, Matheus Coelho, clarinete e Matheus Marques, sax alto. Eu queria... fazer uma outra colocação aqui para vocês, vocês respondem. Por quê? Que é o seguinte, nós somos dominados nas últimas 2 décadas, a música popular brasileira, a música de raiz brasileira, praticamente desapareceu das mídias, né? Da televisão, do rádio, de todas as mídias, ela não se grava mais como se gravava, né? É muito difícil você ser um sambista, ou você foi incorporado pelas redes de televisão e te lançou, fora você tem centenas e milhares de caras fora do mercado que não conseguem gravar nada. E o nosso ouvido é bombardeado diariamente com música estrangeira, o funk, ou música eletrônica que domina o mercado de jovens e tal. Eu queria perguntar o seguinte, qual a importância para vocês de conservar música de raiz? Vamos seguir a mesma ordem que a gente fez. Matheus Cripa. Acho que a gente pode até meio que falar em conjunto. Pode falar, eu acho que vocês podiam falar em conjunto. Não sei. Vamos. Porque não tem problema nenhum. Eu acho até bonito, né, essa diversidade cultural, tudo. Eu acho que o grande problema é que não se acaba... Que fica sempre, né, os mesmos gêneros, né? É sempre o rock, o sertanejo universitário, né?
Porque também eu acho que porque se fosse... Porque entrou na mídia, né? O sertanejo universitário era algo marginal. De repente era incorporado... O sertanejo, né? Aí depois esse, esse termo novo. Aí. É, mas e quando tem essa incorporação, ela busca não aumentar a diversidade, né? Mas é sempre igualar... Padronização. Num produto cultural muito semelhante, assim... Desde o... todas essas músicas de massa têm muito em comum, assim, sabe? Mais do mesmo. É. É mais do mesmo. Então pega uma matriz estética, assim, né? E começa a moldar ela para assim, parecer com outra, assim, sabe? Ficar... Produzir produtos bem, bem parecidos, assim, é os que deram certo, né? Que tem em comércio. Sim. E justamente essa igualação que você descaracteriza muito é o que faz esse produto ser tão massificado e dar tanto dinheiro, né? Mas serve só como produto, né? Serve como produto. E acaba. Agora, para vocês que gostam de música, que são músicos, é frustrante uma coisa dessa, tocar aquela mesma coisa? Como sertanejo universitário? Eu, pessoalmente, não consigo ver diferença de uma música para outra, para falar a verdade. Eu acho que é por isso que a gente buscou esses outros caminhos, né? No caso nosso, o choro, né? Tem vários outros, assim. Mas acho que... É porque o universo brasileiro é muito rico de musical, né? É riquíssimo. Cada região tem sua música, né? Você tem aquelas guaranias lá no... Depois você tem no sul todas as rancheiras, você tem lundum no norte, você tem samba, você tem o boi no norte do país... Aí fala um pouco do seu pantaneiro lá, aquele som maravilhoso que se toca no Pantanal. A gente ouve bastante, não só a música regional do Mato Grosso do Sul mesmo, mas é uma miscigenação de música paraguaia, música boliviana. É, porque você tem aquele, você está ali naquele encontro isso, ali, né? Exatamente, guarânia, polca, paraguaia. Então, eu gosto muito, né? Eu sou com aquelas árvores. E por mais que seja ali perto, tem bastante influência. Tem influência? Tem bastante influência lá? Sim, e tem bastante influência também dessa música comercial, bem comercial agora, sim, que a gente está falando. E eu acho que a salvação é a gente mesmo tocar, jovens mesmo, fazer esse tipo de música, buscar. E essa música de raiz tem muita gente fazendo hoje, jovens fazendo? Poucos, bem poucos. Poucos. Nessa experiência, por exemplo, que o Gabriel teve... Peregrino lá nessa coisa do projeto Guri. Você acha que esses tipos de projeto eles conseguem manter essa música de raiz? Colocar na cabeça dos meninos essa experiência boa de ouvir boa música de raiz? Não? Claro, eu acho que é o que mais dá acesso a elas para ter ouvir esse tipo de música que às vezes muitas pessoas nem sabem quem é Pixinguinha. Hoje em dia nem sabe que existe, né, verdade? Às vezes eu pergunto, às vezes as pessoas nem sabem que é Pixinguinha, nunca ouviu um choro. Aí você canta carinhoso, a pessoa, eu conheço, sabe, entendeu? Mas não faz ideia de quem é, quem foi, como que foi. O Projeto Guri é um projeto muito grande, que ele pega o estado de São Paulo todo, e crianças desde os 6 anos, 7 anos, que têm acesso a isso. E isso é uma base muito boa para poder... Como é que é a estrutura? Eles ficam ensinando música no Projeto Guri, né? São aulas de música gratuita para crianças de 7 a 18 anos. Sei. E dentro tem vários projetos. Eu fui tocar na Bélgica. Ah, você foi tocar Guri, na Bélgica? Fiz 5 concertos lá. E como é que foi a experiência? Foi uma experiência incrível, incrível. Você daí tinha quantos anos? Foi no começo desse ano, em janeiro. Ah, e aí? E a gente levou música brasileira para lá. Temos workshops de batucada, escola de samba, de música brasileira. A gente recebeu aulas de jazz deles, blues, várias coisas. Foi uma troca inesquecível que teve. E é isso, acho que ter acesso a esse tipo de música, a esse tipo de tradição, assim, é o que mais incentiva a galera a querer saber mais. Porque eu conheci sem querer o choro. Você depois, conheceu sem querer o choro. E depois eu comecei a ouvir mais, querer, porque eu acabei gostando. E como algumas pessoas, às vezes, nem sabem que isso existe, e não sabem nem como procurar, sim, não tem acesso a esse tipo de música. Dos novos, quem que saiu da escola e montou um conjunto de choro que você estava falando daqui, antes? Daqui, da Unicamp? Né? Isso. Então, teve, acho que você falou, né, 2006, assim, né? É, por aí, que saiu o Alessandro Penese, né, que é um violonista genial, assim, dessa onda muito brasileira
do violão, é, choro. E muito ligado ao choro paulista. Muito, né? Ligado. E teve o André Ribeiro, Eduardo Lobo. O André Ribeiro, o André que é tem bem conhecido também. O conjunto do Regional Paulista. 4-0. É, então. E ele com o Edu tinha o 4-0. Tem o Fina Estampa também, que eles foram gravar discos, um disco com uma galera do Rio lá. O 4-0 é interessante que, além de eles, assim, eles adaptarem o choro para uma formação mais jazzística, americana, com bateria, piano, sim, guitarra, eles também eles estão resgatando o repertório de concerto brasileiro também. Eles oh, um tempo atrás, eles estrearam um concerto para sexteto e orquestra sinfônica do Radamés. Radamés é maravilhoso. Inclusive com a Sinfônica de Campinas, se não me engano. É. E gravaram um disco e tal. Então esse resgate não fica só assim na música popular, né? A música popular e os seus frutos, sim, na música de concerto, na música erudita. É, porque você transforma essa música numa música erudita. E tudo você... no âmbito brasileiro, tudo, né? Tudo no âmbito brasileiro. É uma música erudita, mas muito brasileira, assim, pelo menos na minha, sim, percepção. Bom, eu sei que é o seguinte, o nosso tempo está acabando. Foi ótimo receber vocês, né? Queria agradecer imensamente ao Matheus Kripa. A gente que agradece. Ah, vocês, eu acho que é importante trazer vocês jovens para que chame a atenção dos outros jovens da importância de fazer música, que alguém que toca um instrumento, que venha na universidade fazer vestibular. Eu acho que isso é importante, porque ele acrescenta muito, né, na vida de um jovem que quer ser músico. Seja ele erudito, popular, quer dizer, o que a universidade dá para vocês é isso, é uma oportunidade, um conhecimento novo, que vocês não tinham fora, né? E essa oportunidade de ter contato com compositores, com autores, com regentes, né? Que isto que é, permite vocês irem para fora do país, como, né, como você foi, eu tenho certeza que todos vocês irão, né? Logo, logo vocês irão para fora para ver outro mundo musical que tem nesse mundo todo. Né? Mas nós vamos encerrar com Doce de Coco, de Jacó do Bandolim, que é um dos maiores clássicos, né, do choro brasileiro. Então, queria agradecer ao Matheus, ao Gabriel Peregrino, ao Guilherme Sakamuta, o Matheus Coelho e o Matheus Marques. Muito obrigado a vocês e até o próximo Palavras Cruzadas. Terminamos com Doce de Coco, de Jacó do Bandolim.